A Domitila é a pessoa mais imune casa, diz brother no BBB 23. Durante o almoço do grupo VIP, César, Ricardo Alface e Seraline discutiram a posição de Domitila Barros na reta final do BBB 23, Globo. Para Ricardo e Sera, a Miss é a pessoa mais imune da casa. Alface ainda negou a possibilidade de colocá-la diretamente no paredão. Ricardo, a Domitila é a pessoa mais imune da casa. Sera, elas não votam de novo na Domi, não. César, acho que a Domitila iria numa tentativa de forçar algo. Ricardo, final, só na final. Sera, ou elas votam na Domitila, tipo, se elas tiverem um líder. Alguém me coloca pelo líder. E aí provavelmente vai uma pessoa do delas. E aí eu acho que talvez elas colocariam a Domitila numa circunstância dessa. Se elas não quiserem colocar você, Ricardo. Seria aquilo que a gente tava imaginando de elas colocarem a Domi num paredão sabendo que ela não sairia, para que a terceira pessoa saia. César, penso isso. Sera, é um risco? Pode ser. Mas é uma estratégia, usar a Domi como um escudo. César, vão colocar a Domi na hora certa. Tipo, joga o Alface pela casa e o Alface puxa a Domi, uma parada assim. Ricardo, puxar a Domi? Não. Não por medo, mas é que eu não tenho nada contra a Domi. As Domi só têm me fortalecido o tempo todo, só me fortaleceu e eu vou jogar no paredão só pra me fortalecer e jogar ela como escudo.